Boa noite, internautas. Estamos aqui em mais uma transmissão ao vivo da TVJP, e hoje trazendo um assunto que está muito polêmico aí no país, que é a reforma da Previdência. Então temos hoje aqui a Patrícia, a Patrícia Andrea Reck, advogada previdenciária, especialista em direito previdenciário que tem escritório em Blumenau. E está aqui hoje, gentilmente, para responder aos questionamentos tanto da Tati, nossa diretora de, de jornalismo, que vai perguntar vários assuntos, aí, pontos polêmicos aí da, da reforma da Previdência. E, posteriormente, também é, a gente vai começar a responder alguns questionamentos dos internautas. Né? Eu quero agradecer, então, a Patrícia e que tem a parceria aqui com o escritório Gerolete Associados de Pomerode, nosso amigo, nossa amiga Alessandra e nosso amigo Tarcísio. Então, Patrícia, seja muito bem-vinda. Tati, muito obrigado também por fazer parte Obrigada. dessa entrevista. E agora, então, eu vou passar para vocês duas, então, para começar a discutir esse assunto tão polêmico aí, que está tomando, é, ninguém sabe mais se vai se aposentar, se vai conseguir se aposentar. Então, todo mundo está é, bem ansioso para saber quais são os, as nuances e as diferenças da atual aposentadoria para a aposentadoria que está prestes a ser votada no, no Congresso Federal. Muito obrigada, Mani. Boa noite, boa noite, Patrícia. Boa noite a todos que estão acompanhando a gente. Então, a gente começa conversando um pouquinho sobre como está essa legislação, como estão esses trâmites, para que as pessoas entendam que, neste momento, ainda não foi nada aprovado. Né? Isso, boa noite, obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui e contribuir, de uma certa forma, né, para esclarecer essas questões previdenciárias, que, na verdade, a legislação ela é complexa, previdenciária mais ainda. Então, é, na verdade, a PEC foi encaminhada para o Congresso Nacional pelo presidente da República, né, pela presidência. Ela está ainda na primeira fase, que, que é a, a primeira, a primeira um passo dentro do Congresso Nacional, que é na Câmara dos Deputados. Uh, na Câmara dos Deputados ela ainda vai passar por mais três fases para ser aprovada, depois vai para o Senado. Sendo aprovada no Senado, daí sim vai ser promulgada e começa realmente a valer a lei. Então ainda é um longo trajeto, a, a, a gente espera ainda mudanças na legislação, alterações, mas o, o básico está lá, né? E daqui para frente nós vamos acompanhando para ver o que, que vai ser alterado uma da, das causas dessa mudança dessa reforma é a questão do déficit que ano passado superou R 260 bilhões de reais e esse é um dos argumentos que o governo federal então utiliza para fazer essa reforma na sua opinião essa reforma é necessária né então esse déficit na verdade é bem debatido né uns dizem ah não tem outro tem uh, a questão é o dinheiro da previdência foi usado se não foi para previdência foi para outras questões e, e acabou faltando, né? Faltando no lugar onde mais é necessário. Eu vejo da seguinte maneira: a reforma ela é necessária, mas ela vai, ela está sendo uh, do jeito que está sendo imposta, ela vai ser bastante dura, bastante dura com a população em geral. As regras, eu vejo que as regras de transição para quem já contribui, já, já está contribuindo e faltam 10 anos. 9 uh, anos, elas são bastante duras e vai fazer com que essas pessoas contribuam muito mais tempo ainda. Então, vamos falar um pouquinho sobre essas questões. Há uma questão do direito adquirido, né? O que, que é esse direito adquirido? Então, a pessoa, o direito adquirido, ele, ele se aplica para aquela pessoa, por exemplo, eu sou mulher. Hoje, a legislação prevê que se eu tenho 30 anos de contribuição, eu posso me aposentar. Mas eu estou trabalhando lá na empresa e não me aposento. Eu tenho 30 anos de contribuição, posso pedir minha aposentadoria, mas não peço, continuo trabalhando. Daqui a dois anos, eu posso dizer, ah, mesmo que a reforma altere isso e diga que ah, com a minha idade, eu teria que ter mais idade do que eu tenho hoje, não só 30 anos de contribuição, mas a lei. Que vigora hoje me garante esse direito, esse direito adquirido. Então, mesmo que eu não exerça esse direito, mesmo que eu não me aposente, ele está garantido para mim. É um direito adquirido, porque eu já completei os requisitos que a lei prevê hoje para mim. E essa lei atual é questão apenas de tempo de contribuição, né? O que vai mudar é a questão que também vai somar isso à idade mínima para aposentadoria, né? Exatamente. Essa é a maior alteração. Hoje. A lei prevê que a mulher com 30 anos de contribuição, não importa a idade que ela tem, ela tem direito à aposentadoria. O homem 35 anos de contribuição, não importa a idade que ele tem, ele pode pedir aposentadoria por tempo de contribuição. A reforma está prevendo que existe uma idade mínima. Mulher 62 anos, homem 65 anos. Mulher 62 é uma regra de transição. Na verdade, eles querem ir aumentando também tanto homem quanto mulher. De acordo com a expectativa de vida, a expectativa de vida vai aumentando. A lei prevê que essa idade também aumente. Então, é uma idade inicial. Além da idade a reforma prevê 20 anos de contribuição então eu tenho eu mulher tenho que ter 62 anos, mais 20 anos de contribuição é o que a reforma está prevendo. E para quem já já é aposentado não tem mudança nenhuma segue seguindo é, recebendo o seu salário né? essa questão da aposentadoria não tem mudança nenhuma então quem já é aposentado não precisa se preocupar. Perfeito. Quem já recebe o benefício é aposentado, a reforma não, não vem com nenhuma alteração para essas pessoas, elas irão continuar recebendo o benefício normalmente. E para quem recebe pensão, vai ter mudança ou também não? Também não. Quem já recebe não tem nenhuma alteração. Uh, quem, uh, por exemplo, já encaminhou o benefício, está aguardando o recebimento, não tem, a, a reforma não vai alterar o que a lei. Está uh, dizendo hoje que aquela pessoa tem direito. Então, essa pessoa vai receber normalmente. A gente, durante a semana, já fez a chamada dessa nossa transmissão ao vivo e a gente abriu o espaço, então, para os pomerodenses e os nossos seguidores nas redes sociais enviarem, enviarem alguns questionamentos. Um que a gente recebeu aqui é referente ao benefício de prestação continuada. O que, que é esse benefício e se tem alguma alteração nele com essa reforma? Então, o um benefício de prestação continuada ele não é uma aposentadoria, tanto é que as pessoas normalmente dizem: ah, eu não recebo o décimo terceiro. Então, quando não recebe o décimo terceiro já é um indicador. É esse benefício de prestação continuada que ele é na verdade um benefício para quem é muito carente. Ah, por exemplo, quem tem direito? São idosos. Uh, com renda familiar de um quarto do salário mínimo. Então, uh, tem que ter uma renda para uma família de quatro pessoas, a renda familiar tem que ser de um salário mínimo. E esse idoso tem direito, então, a esse benefício. Isso é o que a lei prevê hoje de um salário mínimo. E também pessoas com deficiência. A lei prevê que pessoas com deficiência que se encaixe nesse requisito de, de miserabilidade, na verdade, porque um quarto do salário mínimo é miséria. Né? Então, também tem direito. O que, o que o, a reforma. Está prevendo que esse benefício para o idoso, até 70 anos, seria apenas de R$ reais e não um salário mínimo. E, daí, com 70 anos para frente, é que iria receber um salário mínimo. Esse é, uma, é um dos pontos da reforma muito criticado, então, provavelmente haverá alterações nessa, nessa reforma. Uma das mudanças é em relação a essa aposentadoria especial, que eu acho que no meu ponto de vista, e a maioria das pessoas também tem comentado conosco, envi enviado os questionamentos, é a maior mudança, né? Sim, porque a aposentadoria especial, que é para aquelas pessoas que trabalham em condições especiais, insalubres, periculosas, ela é muito comum na nossa região. Talvez não uma aposentadoria especial, aquela com 25 anos de contribuição, mas muitos se aposentam por tempo de contribuição, mas convertem. Trabalharam 10 anos numa atividade especial. Esses 10 anos para o homem representa 14, porque é 40% a mais do tempo trabalhado. Para a mulher, é 20% a mais. Então, o que a reforma está prevendo? que não existirá mais essa conversão. Então, a pessoa trabalhou numa atividade especial por 10 anos, ela não vai mais ter direito após a reforma desses 40% a mais homem, 20% a mais mulher. A reforma prevê o fim dessa parte de conversão da aposentadoria especial e também, uh, trabalhos periculosos não estariam mais pre... não seriam mais atividade especial que também é muito comum e, e, e bastante aplicado aqui na nossa região e, e a aposentadoria especial ela também vem com idade então é por isso que a gente diz ah vai acabar a aposentadoria especial porque na verdade os critérios dela serão tão rígidos que não farão mais sentido Uh, e o cálculo, principalmente o cálculo, vai ser alterado também. Hoje, a aposentadoria especial, 25 anos de contribuição em atividade insalubre, a pessoa tem direito a 100% da média do, das contribuições. A reforma prevê uh, 60% da média. Então, é uma redução significativa e vai, vai afetar bastante as aposentadorias aqui na nossa, na nossa cidade e a região toda aqui de Santa E a questão da aposentadoria por invalidez? Então, a aposentadoria por invalidez é outro outra aposentadoria. Na verdade, hoje, na legislação atual, existem duas aposentadorias onde a pessoa pode receber 100% do benefício previdenciário, que é a média das contribuições de 1994 até a data que você pediu o benefício. Esse, essa média, é feito a média, uh, 80% dessa média. É pago para dois tipos de aposentadorias, que é a aposentadoria especial, que nós acabamos de falar, e a aposentadoria por invalidez. O que, que a reforma está trazendo para a gente? Que só vai ter direito a 100% dessa média se a aposentadoria por invalidez for decorrente de acidente do trabalho ou doença do trabalho. Ficou doente devido às condições de trabalho. Outras aposentadorias por invalidez, doenças comuns, acidentes fora do ambiente de trabalho, ah, vai cair no cálculo geral, que é a média, ah, 60% da média, na verdade. Então, vai haver uma redução bastante significativa né, para essas pessoas que se aposentarem por invalidez, que não for decorrente de acidente de trabalho e nem doença do trabalho. Hoje acontece aposentadoria por invalidez no caso de acidente de trânsito? Por exemplo, né? isso não vai acontecer mais então. Vai ter direito à aposentadoria, só não vai ter direito a 100% da média. A média para essas pessoas, por exemplo, um acidente de carro que não tem relação com o trabalho, ela vai, vai ser aposentada por invalidez, se ela não tiver mais condições de, de voltar a trabalhar. Mas o que ela vai receber? 60% da média. Outra pergunta bastante comum que a gente recebeu. Lembrando que quem quiser participar, a gente está na transmissão ao vivo, pode, né, Mani, enviar os questionamentos aí para a gente, que depois a gente vai fazer um intervalinho e a gente vai voltar com essas perguntas, então. É, então, Patrícia, a gente vai precisar trabalhar mais tempo para se aposentar? Ah, com certeza. Ah, porque. Regras, as regras de transição, mesmo para quem já está contribuindo, as regras de transição elas são bastante duras. Então, existem três regras de transição para quem já, já contribui, porque há, há muitas pessoas questionam isso. Né? Ah, por, ah, como a, a reforma está prevendo 20 anos de contribuição e idade. Os dois, tem que ter os dois requisitos. Quem já está contribuindo, o que, que acontece? A maioria das pessoas fazem essa pergunta. Então, haverá três regras de transição para quem já está contribuindo e não precisar atingir esse requisito de idade, que seriam 62 anos mulher e 65 homem. A primeira regra de transição é essa de pontos. Então, para ter direito. Uh, se a, se a, a reforma for aprovada esse ano e ela foi mandada para o Congresso com esse objetivo, tanto é que ele já prevê uh, pontos para esse ano mesmo, 2019, esse ano seriam mulher 86 pontos, homem 96 pontos. O que são esses pontos? É somar a idade e o tempo que você tem de contribuição. Se a mulher atingir 86 pontos, ela terá direito ao benefício, independente da idade. Ela tem que fechar os pontos. Se ela tem bastante contribuição e menos idade, ela consegue fechar. Homem 96 pontos. Essa é a primeira regra de transição. Então as pessoas podem ver se elas se encaixam nessa regra. Tem que ter essa pontuação mínima. No essa caso. pontuação mínima em 2019. 2020 essa pontuação aumenta um ponto. Então já vai para 87 pontos. E assim, assim sucessivamente. Tá. porque são regras de transição elas são transitórias uhum. então elas são para quem já está contribuindo mas uh, vão terminar em um determinado ano né todas elas e okay. tem mais duas regras de transição que seriam a, a segunda da regra de transição seria a idade mínima né então ela não leva em consideração um, só o tempo, ela leva em consideração a idade. Ela começa também em 2019 para as mulheres com 56 anos e para o homem com 61 anos. Essa regra, ela prevê que mantenha o tempo de contribuição. Então a mulher tem que ter 30 anos de contribuição e 56 anos de idade em 2019, depois de aprovada a reforma. Ela vai ter direito a se aposentar. O homem, ele tem que ter 35 anos de contribuição, 61 anos de idade. Esse ano, essa é a idade. A partir do ano que vem, aumenta seis meses a cada ano. Então, por ser uma regra de transição, ela também vai evoluindo nesse sentido. E a terceira regra de transição, que na verdade é a que mais traz benefícios, é para aquele trabalhador que está faltando dois anos para ele se aposentar. Até no máximo dois anos. Então, se estiver faltando dois anos para a sua aposentadoria, quando for aprovada a reforma. Uh, tem um pedágio que vai ser aplicado de 50% desse tempo que falta então faltam dois anos, vão faltar três anos para essa pessoa independente de idade fechando o tempo de contribuição homem 35, mulher 30, ele tem direito a encaminhar então o um pedido de aposentadoria e a questão de viúvos e órfãos se encaixa nas pensões sim, são as pensões por morte né uhum. elas uh, também vai, vai ter alterações uh, substanciais porque o que acontece hoje? No caso de falecimento, por exemplo, eu sou aposentada. Meu marido vindo a falecer e ele sendo aposentado, ou tendo direito, ou trabalhador, contribuinte do INSS, eu vou ter direito a aposentado, a, a pensão por morte. Uh, a pensão por morte que eu vou receber, o valor, seria o mesmo valor que ele recebia como aposentado. 100% do que ele recebia, eu iria receber. A reforma prevê já que vai alterar. Então, não vai mais receber os 100%, vai ser 60%. Começa em 60%. A esposa, por exemplo, vai receber 60% do que o marido deixou de pensão. E para cada dependente é 10% a mais. Então, para receber 100%, seriam a esposa e mais quatro filhos, para fechar os 100%. Tem a esposa e mais um filho, vai ser 70% do valor do benefício, e assim sucessivamente. Desde que os filhos não sejam mais casados, né? sejam é, dependentes. Exatamente. Para o regime geral de previdência, uh, só tem direito uh, os filhos menores ou inválidos, né? Inválidos em qualquer idade, porque ainda não tem renda, e menores de idade. E essa é outra alteração substancial. O que, que vai acontecer? Hoje uh, eu tenho um filho menor, então eu vou receber a minha parte, os 60% do benefício, e 10% para o meu filho menor. Quando ele atinge 21 anos e na previdência é 21 anos, até os 21 anos ele, ele recebe esses 10%. A partir do momento que ele completar os 21 anos, vai ser debitado da, do, da pensão por morte esses 10%. Eu não vou mais receber, porque ele completou a idade de 21 anos. Hoje isso não acontece. Hoje a, o viúvo a, continua recebendo aquela parte que era do filho, passa para o viúvo. Ele recebia o resto da vida aquele benefício de 100%. A reforma prevê, então, que, completando a idade, o filho menor uh, seja cortado esse percentual do valor do benefício, não vai mesmo receber. Ok, muito obrigada por enquanto. A gente vai para um rápido intervalo e a gente volta daqui a pouquinho para sanar mais dúvidas. E não esqueçam de participar enviando seus questionamentos na nossa transmissão ao vivo. Até já! Quer garantir a segurança da sua casa, estabelecimento ou veículo? Conheça a Craft Segurança, serviço de monitoramento 24 horas, monitoramento de imagens, instalação de alarmes e câmeras de circuito fechado, rastreamento de veículos e muitos outros. Conheça a Craft Segurança para saber mais sobre os serviços de nossa empresa. Rua Alex Barros, 160, Centro, fone 3387 1282 Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. O Alex Farrots, número 99 Centro. Simplificar é a arte de tornar tudo mais fácil. Conheça a Unifique, uma empresa criada para simplificar a sua rotina. Internet banda larga ilimitada com a qualidade da fibra ótica. Planos de telefonia fixa para diferentes perfis. E TV por assinatura com canais em HD para toda a família. Porque no fim do dia, o que a gente realmente quer é se conectar com o que nos faz mais felizes. Unifique, a tecnologia nos conecta. Estamos de volta, então, para o segundo bloco agora de perguntas e respostas da doutora Patrícia, que é advogada previdenciária e está aqui gentilmente esclarecendo as dúvidas aí dos nossos internautas e também da Tati, nossa diretora de jornalismo. Tati, uh, Patrícia, eu tenho uma pergunta aqui do, do telespectador Eduardo Burkman. Haverá alguma mudança para quem é aposentado e continua trabalhando? É... Quanto ao benefício em si, ele já é aposentado, não haverá alteração no benefício dele. A aposentadoria ele continua recebendo normalmente. O que, que a reforma prevê? Uma, um reflexo, na verdade, no direito do trabalho, direito trabalhista. Porque a reforma está prevendo que quem já é aposentado e continua trabalhando não terá mais direito ao depósito do FGTS. Então, a empresa não precisaria mais depositar para aquele funcionário, se ele já é aposentado, o FGTS. E outra alteração seria que essa pessoa aposentada ela não teria mais direito aos 40% do da que é a indenização, né, Quando é demitido, não teria mais direito também esses 40%. Essa questão ela é bastante polêmica porque a, a reforma ela não especifica como é que vai ser isso. Por exemplo, essa pessoa que perguntou, ele já está trabalhando. E se ele for demitido, a, a reforma é aprovada, ele é demitido no outro dia, já não tem mais direito? Ah, ah, muitos especialistas dizem que ele teria direito até a, a data em que a reforma foi aprovada, aos 40% do que já foi depositado. Porque é, ele estava trabalhando num período em que a lei previa isso. Já outros dizem que não, a partir da aprovação da lei. Começa a vigorar esse, essa, essa legislação e não teria mais direito nem ao depósito e nem aos 40%. Então, isso vai ser um assunto que vai gerar bastante polêmica ainda, para saber o que, que realmente será aplicado. E nesse sentido, também entra uma questão que não existe, que é a desaposentadoria, né? Então, essa essa questão da desaposentadoria, ela, ela é o quê? O que, que é a desaposentação que a gente chama, né? Ela foi uma ação movida por um, a, advogados em todo o Brasil, na verdade, é uma tese que a gente chama, né? Para quem que ela era aplicada? A... Como esse cidadão que, que fez esse questionamento. Ele se aposentou, continua trabalhando. Essa pessoa que continua trabalhando ela é obrigada a contribuir para o INSS, mesmo aposentada. Então, essa tese da desaposentação era justamente isso. Usar essas contribuições que ele continuou vertendo para o INSS em favor dele para recalcular a aposentadoria dele, mas esses esse processo, essa tese já foi julgada no Supremo e o Supremo Tribunal Federal e o Supremo entendeu que essa pessoa, que não tem direito a essa desaposentação. Então a pessoa continua trabalhando, ela é obrigada a contribuir, mas não tem direito a reverter essas contribuições para recálculo do benefício dela. Antes do intervalo, a gente estava falando da questão da aposentadoria por morte, né? Também entrou outro quesito que é a acumulação de benefícios. Então, isso vai ser uma alteração bastante significativa. Eu até vou pegar a minha colinha aqui, porque ela, ela, ela tem várias, várias assim, questões que vão entrar. É, como eu dei o exemplo, né? Eu sou aposentada. Uh, meu marido venha a falecer, eu vou ter direito à pensão por morte. Mas essa pensão, o cálculo dela é uma questão que eu tratei antes, vai ser 60% do valor do benefício, 10% a mais para cada dependente, filhos que tiver. Uh, além disso, se eu já sou, se eu se eu for aposentada, é uma acumulação de benefício, eu vou receber dois. Se eu não for aposentada, eu vou receber aquele. 60% mais 10% para cada filho menor ou inválido. Agora, se eu for aposentada, eu vou entrar no exemplo da, da acumulação. E daí, além do cálculo ser menor, a reforma está prevendo que o cálculo vai ser menor, que antes era 100%, vai ser 60%, né? Além disso, ainda vai ser a seguinte regra. Uh, uma, a minha aposentadoria eu escolho qual é a maior, por exemplo eu sou aposentada, no uhum. teto R$ mil reais e 600 o meu marido uh, faleceu e deixou a aposentadoria de 5 e também, então os, as duas aposentadorias são altas, ótimo, vai receber uma delas integral, uhum. a outra aposentadoria, eu não vou receber na verdade, vou receber zero, porque se for duas aposentadorias no teto eu continuo recebendo só uma essa é uma regra uh, a segunda regra, que é uh, para quem é aposentado, ele, então, ele escolhe a maior, ou a pensão por morte, ou a minha aposentadoria. E a outra aposentadoria. Deixa eu achar aqui minha colinha. Acumulação, aqui. Uma, então, escolhe a maior, né, uma delas. E a outra, se for um salário mínimo, eu recebo 80%. Se for de um a dois salários mínimos, 60%. Se for de 2 a três salários mínimos, 40% do benefício; três a quatro salários mínimos, 20; e se for acima de quatro, então recebe só uma, não acumula mais. E é uma mudança muito, muito significativa, porque hoje recebe 100% das duas. Quem já recebe não vai ter alteração, continua recebendo, mas daqui para frente, então haverá, se for aprovada a reforma do jeito que foi mandada, né, para o Congresso, vai, vai ter essa, essa alteração mas mais algum questionamento? Bom, nós temos aqui também o telespectador Dani Emerson. Para jovem autônomo, será que ainda vale a pena contribuir? Existe a esperança para uma futura aposentadoria? É, então, uh, hoje o que é impo importante que eu vejo fazer? Fazer um diagnóstico do, do seu caso, né? um estudo para ver. Porque hoje é possível, por exemplo, eu fazer até uma projeção. Uh, quanto você já contribuiu, a idade que você tem, e se você continuar contribuindo por 10, 15, 20 anos, quanto você iria gastar e quanto você vai ganhar lá na frente. Então, hoje é muito importante buscar um profissional da área para fazer essa, essa, esse estudo, porque, de repente, uh, não é nem não contribuir mais, porque talvez seja necessário continuar contribuindo até por. Uh, não só prevendo uma aposentadoria, mas um acidente, uhum. em caso de um acidente, uma uh, um auxílio doença, a pessoa tem direito, né, uh, para não ficar desprotegida sem o INSS, mas de repente continuar contribuindo sobre um salário, por exemplo, pessoas que hoje contribuem sobre três, sobre quatro salários uh, fazer um levantamento se isso realmente vale a pena esse essa contribuição principalmente para o autônomo que, que contribui ali sobre o valor que ele realmente arrecada vende por mês enfim né às vezes contribui mais achando que lá na frente vai ter um retorno e na verdade poderia hum, não quero vender aqui peixe mas poderia <laughs> estar numa previdência privada por isso que é importante esse estudo esse levantamento esse diagnóstico um profissional Profissional da área para saber o que, que vale a pena contribuir para o NSS. Tem mais questionamento, né, Mani? Tem mais um questionamento aqui e nós vamos fazer esse questionamento aí, vamos para um breve intervalo, mas é do nosso telespectador Vounei Neto. Gostaria de fazer uma pergunta para poder entender melhor. Para completar a receita da Previdência, foi criado PIS, PASEP, CONFINS, LOTERIAS, etc. Bem, o governo de longa data criou a DRU, DRU desvinculação da Receita da União. Que pega este dinheiro e usa para outras áreas, aumentando o rombo. Minha pergunta: se acabar com a DRU, poderíamos fazer uma reforma onde o trabalhador possa usufruí-la antes de morrer? Então, é um pouquinho mais complexa aqui do, do, do nosso telespectador Volney. Então, nós vamos para um breve intervalo para que depois a gente, a, a Patrícia, possa responder para os nossos telespectadores. Quer garantir a segurança da sua casa, estabelecimento ou veículo? Conheça a Craft Segurança, serviço de monitoramento 24 horas, monitoramento de imagens, instalação de alarmes e câmeras de circuito fechado, rastreamento de veículos e muitos outros. Conheça a Craft Segurança para saber mais sobre os serviços de nossa empresa. Rua Alex Barros 160, Centro, fone 3387 1282 Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. O Alex Farrots, número 99 Centro. É a arte de tornar tudo mais fácil. Conheça a Unifique, uma empresa criada para simplificar a sua rotina. Internet banda larga ilimitada com a qualidade da fibra ótica. Planos de telefonia fixa para diferentes perfis. E TV por assinatura com canais em HD para toda a família. Porque no fim do dia, o que a gente realmente quer é se conectar com o que nos faz mais felizes. Unifique, a tecnologia nos conecta. Continuando ainda agora com a Patrícia, aqui, advogada previdenciária, que está aqui respondendo vários questionamentos aí sobre a nova reforma da Previdência. Então, Patrícia, antes do intervalo, eu, nós tivemos aqui o telespectador Volney Neto, vou repetir a pergunta para você. Para completar a receita da Previdência, foi criado PIS, PASEP, Confins, Loterias e etc. Bem, o governo de longa data criou a DRU, desvinculação da Receita da União que pega esse dinheiro e usa para outras áreas, aumentando o rombo. Minha pergunta, se acabar com a dru, poderíamos fazer uma reforma onde o trabalhador possa usufruí-la antes de morrer? Então, uma pergunta bastante complexa, né? Porque envolve muito direito tributário e na verdade bastante debatido isso entre várias frentes né os que defendem justamente isso que se desvincule receitas para aumentar para diminuir essa reforma esse impacto da reforma e tudo isso é bastante complexo porque se eu for pensar se a previdência desde o começo quando foi criada usasse as contribuições somente para previdência imagina o fundo que teria hoje Nessa, nessa previdência, né, no INSS. Se desde o começo lá o dinheiro fosse usado somente, as contribuições somente para a previdência, teríamos dinheiro para gastar com muitas gerações. Mas não foi feito, a, a realidade é essa. Hoje a situação uh, requer uma, uma reforma, que seja tributária, que seja. Uh, uh, era, seria ótimo se fosse um pouco para cada, né, que não uh, angustiasse tanto o nosso trabalhador, fazendo com que ele trabalhe muito mais para receber talvez até menos. Uh, um meio-termo seria ideal, mas eu não vejo essa perspectiva. Eu acredito que essa reforma, de um jeito ou de outro, mais severo ou um pouco menos, talvez com alterações, mas eu acredito que ela será aprovada e vejo assim uma necessidade para o Brasil hum, Sair dessa fase em que se encontra e, e melhorar um pouco a economia, enfim, né, a esperança do brasileiro em, quanto a, ao futuro. Por mais que, que doa para os aposentados, eu acho que, vai, que é uma necessidade, sim. Tem mais uma pergunta aí, né, Marinho? Temos mais uma pergunta. É, deixa eu pegar aqui, foi um porque para cima. É, do nosso também telespectador, Adi Uh, quem já fechou o tempo de serviço e não entrou com pedido, ainda vai ter a mudança? Então, vai, ter, vai ter mudança? Não, né? Não, é aquela pessoa que já completou os requisitos que a lei exige hoje: homem 35 anos de contribuição, mulher 30 anos. Ele se encaixa no direito adquirido. Então, esse direito adquirido ninguém vai alterar, não vai ser violado. A pessoa não precisa requerer o benefício para continuar tendo esse direito. Ele pode, mesmo depois da reforma, uh, uh, procurar a agência e, e pedir daqui a dois anos esse benefício, porque ele, o direito adquirido dele vai estar garantido. Mais Tem, pergunta. Patrícia, vamos aproveitando aqui essa oportunidade que a Patrícia está nos concedendo aqui com a sua expertise sobre o assunto. Nós temos também o Roland Yankee. Como vai ficar as aposentadorias especiais do setor privado? Exemplo, quem trabalha no setor onde tem muito ruído, acima dos limites toleráveis, hoje o limite é de 85 decibéis, acima disso é especial e aposentadoria com 25 anos de trabalho. Como é que vai ficar? Vai haver alguma mudança para esses. Essas aposentadorias especiais, né? São as insalubres, é isso? É, que são chamadas? É Exatamente. Isso? São... Periculosidade, é isso? A língua travou um pouquinho, é, ins mas... Sim, insalubridade ou, peri ou periculosidade. Né? Os dois casos são considerados atividades especiais. E a legislação ela prevê, então, que se a pessoa trabalhou hoje, prevê que se trabalhou 25 anos nessas condições, ela tem direito à aposentadoria especial. Uh, ela, essa aposentadoria, como eu tinha comentado, ela é uma aposentadoria especial completamente, porque é 25 anos de contribuição, não exige idade mínima e a pessoa recebe 100% do benefício. E, o, e a reforma ela vai sim alterar essa, essa aposentadoria especial. A aposentadoria especial ela vai exigir, além dos 25 anos. Os pontos, os ditos pontos. O que são esses pontos? A soma do tempo mais a idade. Então, por exemplo, a, a reforma sendo aprovada esse ano, esse ano mesmo, já vai, vai entrar em vigor esses pontos: que seriam, uh, para 2019, depois de aprovada a lei, a pessoa teria que ter 25 anos de contribuição em tempo especial, mais 61 anos de idade isso é, é muita diferença porque hoje um um trabalhador em atividade especial eu, a gente cansa de encaminhar aposentadorias 25 anos de contribuição, 48 anos de idade. 49 anos de idade, porque na nossa região é muito comum atividade especial e é muito comum as pessoas começarem a trabalhar cedo. Uhum. Então, logo atinge esses 25 anos, parecem distantes, mas logo chega, né? E imagina só que essa pessoa que teria direito à aposentadoria com 48, 49 anos, vai ter que trabalhar até os 61 anos. E pior, né? Numa condição especial. Que é insalubre, prejudicial à saúde, é, essa legislação ela justamente uh, ajudava e, e aposentava mais cedo, por considerar que essa pessoa ela não tem condições de continuar numa atividade especial tanto tempo. Questão Imagina? De saúde, né? É questão de saúde, né? questão de saúde. Imagina uh, trabalhando, continuando a trabalhar até 61 anos, como vai exigir a lei e essa idade ela vai aumentando a cada ano ela é progressiva então ano que vem já vai ser uh, os pontos vão aumentando então já vai ser 62 anos e assim sucessivamente porque o objetivo da reforma é justamente acabar com a aposentadoria especial ela não existiria mais isso é um ponto que está causando muita controvérsia no senado na câmara e a gente acredita que vai existir ainda um, um alterações que vão beneficiar o trabalhador Uh, porque se for aprovada do jeito que está vai ser bastante imagina que como eu disse ela essa, esses pontos são progressivos então eu fiz aqui um, um cálculo e em 2032 a, um, a pessoa para se aposentar especial 25 anos vai ter 74 anos de idade Imagina, é, é humanamente impossível. Uhum. Então, é, é por isso que se diz que eles querem acabar com a aposentadoria especial, infelizmente. E outro ponto da aposentadoria especial, que eu havia falado antes e eu volto a frisar, é que é muito comum na nossa região a pessoa trabalhar em atividade especial um tempo e outro tempo em atividade comum. Então, eu tenho um período lá em atividade especial e tenho um período em atividade comum. Eu consigo hoje, aquele tempo em atividade especial, converter em comum e aquele tempo ele tem um adicional de lei, que é 40% a mais para o homem, 20% a mais para a mulher. A reforma também prevê que não vai mais existir essa conversão, não vai mais ter direito a converter esse tempo especial em comum. Okay. Mais uma perguntinha. É, Marcos César Silva. É, pergunta: para quem já está aposentado, porém não recebe o teto e tem um processo tramitando para poder receber o teto devido a problemas com insalubridade, haverá alguma mudança? Existe a chance de ser deferido essa ação ainda? Então, para quem a, a, está aposentado, ele se aposentou com a lei vigente na data ali da aposentadoria dele, porque é interessante ressaltar que a, a legislação previdenciária ela sofre muitas alterações. Assim, são alterações significativas no decorrer dos anos e provavelmente a, a, na data que ele se aposentou era uma lei já diferente da que está vigente hoje. E o que, que acontece? Uh, foi visto, provavelmente, uh, um direito a mais para ele entrar com uma ação judicial. Essa ação está tra tramitando. Essa ação ela vai verificar a lei vigente na data da aposentadoria dele. Então, essa reforma ela não vai atingir essa pessoa, essa ação. Ela vai continuar tramitando a ação e, se ele tiver direito, ele vai receber o benefício normalmente. Okay. Mais uma até na mesma área. Uh, Rolando Yank, também, nosso telespectador. Na época eu comecei com 16 anos na área insalubre, hoje tem 49, trabalhei quase 28 28 anos na área insalubre. Tem direito, né? Então ele já pode se aposentar isso? Com já certeza. deveria estar até aposentado, né? Exatamente, porque completando 25 anos em área insalubre, não importa a idade da pessoa, ela já tem direito a encaminhar o benefício por, uh, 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 por tempo especial, aposentadoria especial, ela tem direito a esse benefício. E é importante destacar que a pessoa que se aposenta por tempo de contribuição especial, essa aposentadoria especial, ela não pode continuar trabalhando nesse trabalho insalubre. Então, assim, ele está numa empresa, essa pessoa, 28 anos, ele encaminha a aposentadoria. Por, por tempo especial, ele na verdade ou ele sai da empresa ou ele sai dessa função. Ele tem que ser remanejado para outra função. Por quê? Porque essa aposentadoria ela é muito benéfica justamente para tirar ele daquela situação para preservar a saúde dele. Então, inclusive a pessoa, se ela continuar naquela atividade, o INSS uh, constatar que ela continuou na atividade insalubre, ele pode perder o direito à aposentadoria. Isso é, um, é muito importante destacar, porque as pessoas às vezes não são orientadas quanto a isso, nem as empresas. E, e pode perder o benefício a pessoa que continua no trabalho insalubre mesmo aposentada. mas tem que ser a aposentadoria especial, não pode ser aquela que converteu tempo especial em comum. Tem que ser aquela, usei 25 anos e aposentei especial. Essa pessoa tem que mudar de atividade, ela não pode continuar na insalubre, na perigosa. Então mais uma perguntinha, rapidinho nosso amigo Marcos Aurélio Parpinelli, um grande abraço meu amigo pessoal. Quem tem direito em janeiro do ano que vem? Como é que fica? <laughs> então, se a reforma for aprovada antes de janeiro, já vai ter que se encaixar nos requisitos que a reforma da previdência está prevendo. Não não tem direito adquirido, eu só tenho direito adquirido aquele que, que está hoje. Hoje eu completei mulher 30 anos de contribuição. Tenho direito adquirido. Porque a reforma não foi aprovada hoje. Eu acredito que, claro, mês de junho, agosto, junho, julho, agosto não, não será aprovada ainda pelo trâmite ainda, porque está no início a tramitação da reforma, né? Então a gente acredita que ela seja aprovada esse, esse ano, mas até o final do ano. Mas quem uh, foi aprovada dia 19 de janeiro, ele completou dia 20, ele já entra nas regras de transição da reforma. Nesse caso, especificamente, ele teria que trabalhar é, um ano a mais, entraria naquela regra de transição do 50%, é isso? Se faltar dois anos para ele se aposentar, até dois anos é a regra dos 50% a mais. Ok. Legal, quero até mandar um. Agora vou mandar um abraçozinho, mas é um. O pessoal lá do Ceará está acompanhando a nossa transmissão ao vivo aqui, mandando um grande abraço aí para todos. Tá legal? Então, aqui as minhas perguntas até agora, esse momento, terminaram. Okay. É, não sei como vocês estão, Estamos mas quero aqui. deixar bem claro também que uh, quem ainda assistir esse vídeo depois que acabar. A, a transmissão ao vivo. Pode continuar mandando perguntas. Nós vamos encaminhar para a Patrícia e ela vai mesmo depois, no final, ela vai até passar algumas instruções, onde que ela vai estar tá à disposição de todos os nossos eh, internautas, telespectadores aqui da TVJP, para responder os questionamentos eh, ao longo desse. depois dessa transmissão ao vivo, ok? Então, okay. Tati, passa a bola para você novamente. Obrigada, Mani. Doutora Patrícia, a gente está numa região onde é muito comum o um trabalho rural. Né? Vai ter mudança para esses trabalhadores? Então, o trabalho rural ele tem dois aspectos, né? Ah, muitas pessoas elas trabalharam no rural ali no sistema de economia familiar e ela usa esse tempo ali de contribuição no início. Da, jovens ainda, porque hoje a gente consegue usar, o, usar a partir dos 12 anos, se era em regime de economia familiar rural, eu consigo no NSS comprovar isso, eu posso pedir já a partir dos 12 anos de idade, até a data em que efetivamente desempenhou essa atividade rural, né? E usar esse tempo junto. Com o trabalho em empresas, enfim, eu posso complementar com a atividade rural. Esse é um tipo de aposentadoria e ele, esse tempo ele vai continuar sendo usado mesmo após a reforma. Eu usar esse tempo lá de trás. A pessoa hoje tem 40, 50 anos, mas lá no início, com 12, 13, 14 anos, ajudava em casa em regime de economia familiar. Vai continuar podendo usar esse período. Outra situação seria a aposentadoria rural em si, que é para aquela pessoa que a vida toda trabalhou no campo. Hoje, se a pessoa comprova que tem ah, 15 anos de trabalho rural e, e 60 anos de idade, ela, o homem, em 55 anos a mulher, ela pode pedir aposentadoria rural. Ah, a lei, a reforma, está prevendo o quê? A alteração da idade da mulher para 60 vai ficar junto com homens, 60 homens 60 mulheres. E, diferente do que é agora, que seria 15 anos, comprovar atividade rural. A lei, ela, a reforma, prevê que são 20 anos de contribuição. Então, não é só provar que tinha atividade rural, a pessoa vai ter que, daqui para frente, contribuir efetivamente. Assim, ah, ah, para o pequeno a, a agricultor, a, a reforma está prevendo que haja pelo menos uma contribuição de 600 reais anual para o grupo familiar. Então, ah, uma família, casal, com dois filhos, aquela família, se comprovar um, uma renda muito baixa de rural mesmo, né? Ah, ela, ela contribuindo com 600 reais por ano, é o mínimo que ela tem que contribuir para no futuro, com 20 anos de contribuição. 60 anos de idade ter direito a, ao benefício de aposentadoria rural. E mas nesse caso o benefício seria para a família toda não seria uma aposentadoria só para toda a família? Para todo não para cada um pra vai cada ter um. direito é a contribuição é, é familiar mas vai ter esse registro lá de quem são essas pessoas qual é o grupo familiar que essa contribuição está uh, atingindo e para cada uma ter direito ao benefício quando completar os requisitos. A gente também recebeu um questionamento referente a um regime de capitalização, mas ele só virá acontecer depois dessa aprovação da reforma, é isso? Então, o regime de capitalização ele veio assim bem uh, é, é quase um título com um, um texto em branco. A gente, o, o que, que a reforma está dizendo? Ela está querendo trazer para o Brasil essa forma. Que, o que, que é a capitalização? É como é hoje a previdência privada. Então, o que eu contribuir o que eu depositar naquela conta vai ser para mim, só para mim. Porque hoje eu posso contribuir, mas posso nem, nem me aposentar, por exemplo ou nem de, se eu não tiver marido nem filhos uh, eu nem deixo a pensão para ninguém e aquele montante que eu contribuir vai para quem vai para o geral vai para para contribuição de todos uhum. né todos uhum. contribuem para todos esse esse sistema de capitalização não eu vou ter uma conta cada um vai ter a sua conta e o que eu uh, depositar eu vou ter direito a retirar no futuro o como vai ser que valor, se vai ser obrigatório, se vai ser facultativo. Isso tudo vai, vai existir uma outra lei que vai detalhar esses pontos. Então, ainda, por enquanto, é algo para o futuro. Vai ser tratado posteriormente a reforma. Para a gente encerrar aqui, então, vamos falar sobre fator previdenciário. Uhum. Então, hoje, a, a, as pessoas que se aposentam, né? Uh, é aplicado a média dos, do, das contribuições. Como é que é feita essa média? É uma pergunta bastante constante, né? Como é que, o que, que eu vou receber se eu me aposentar hoje? Uh, as contribuições que são que, que entram nessa média, julho de 94 até a data que você se aposentou. Ah, eu comecei a contribuir em 2000. Então é a partir de 2000 até a data que você está requerendo seu benefício, auxílio-doença, aposentadoria por invalidez, enfim, qualquer benefício ele ele faz a mesma média, julho de 94 as contribuições até a data do seu pedido. Essas contribuições, essa média tira 20% das menores, descarta. Então eu vou utilizar o quê? 80% das maiores contribuições. Faço a média. Essa média, é, nessa média, é aplicado o fator previdenciário. Então, o fator previdenciário, ele, ele leva em consideração o quê? O tempo que você contribuiu, a idade que você tem e a expectativa de vida. A expectativa de vida ela vai mudando a cada ano e essa tabela é usada para esse cálculo. Então, ela, esse cálculo vai se renovando a cada ano. Quanto mais jovem você se aposenta, menor é o seu benefício. Quanto mais você espera para se aposentar e, é, e quando, quando foi... Uh, aplicado esse fator previdenciário, quando entrou em, em lei esse fator. Ele veio justamente para isso, para conscientizar ou tentar conscientizar as pessoas para trabalharem mais tempo para ter direito a um benefício maior. Essa, esse era o objetivo do fator previdenciário. Uhum. Né? E hoje, para não ser aplicado o fator previdenciário, já existe a regra dos pontos. Então, a reforma fala muito da regra dos pontos, mas ela já existe hoje na lei. Uhum. Para você não ter aplicação do fator previdenciário, ser aplicado somente a média. Você precisa hoje de 86 pontos. Mulher, 96 pontos, homem. Que é a soma da idade e do tempo de contribuição. Se fechar esses pontos, não aplica o fator previdenciário. Não fechou esses pontos, aplica o fator previdenciário. Então a, a pergunta que fazem, né? Ah, mas como é que eu sei se eu tra uh, trabalhar mais um ano para atingir os pontos vai ser mais benéfico ou não? É fazer esse cálculo realmente, fazer a média, fazer esse estudo para ver o que, que é mais benéfico. Às vezes a pessoa fecha o tempo de contribuição, 30 anos mulher, 35 an anos o homem, mas não se atenta à idade. E de repente faz aniversário em outubro, então, se esperasse mais um pouquinho, o, o, não precisaria aplicar o fator previdenciário, por exemplo. Né? porque se fala muito até vou defender agora né os advogados tem a gente vai no INSS tem uma placa lá né você pode encaminhar o seu benefício sem advogado e realmente pode qualquer pessoa pode procurar o INSS e pedir a sua aposentadoria mas o que, que é legal de procurar um advogado especialista na área ou eu ou tantos outros profissionais colegas que, que temos é fazer esse estudo essa análise porque às vezes você vai estar tá perdendo para o resto da sua vida e uhum. se for 100 reais 100 reais durante 20 anos 150 reais durante 20 anos é, é muita coisa no final das contas né uhum. então é muito legal fazer esse estudo para ver o que, que você tem direito e quando pode melhorar esse direito para você até Ok, muito obrigada. Então fica aí a dica é para todo mundo que está assistindo: procurar um profissional para ter essa orientação é, com essas mudanças que vão acontecer, mas que ainda não aconteceram. Mas sempre buscar um profissional para estar atento a tudo isso. Patrícia, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje à noite. Lembrando a todos que quem perdeu esse ao vivo, ela vai ficar disponível no Facebook do Jornal de Primeiro também no nosso site. E quem tiver questionamentos ainda pode enviar para a gente que a gente vai encaminhar para a Dra. Patrícia, que vai responder posteriormente. Mani, mais alguma uma consideração. Quero agradecer bastante, Patrícia, Tati, aí que tivemos esse momento de lucidez aí para conseguir esclarecer algumas das tantas dúvidas que ainda virão. Fica o convite aqui. Eu acho que muitas dúvidas ainda você já respondeu, mas muitas ainda virão. Fica o convite para você voltar qualquer hora dessa para a gente fazer mais um programa desses ao vivo, esclarecendo o máximo de, de, de questionamentos aí dos nossos é, telespectadores. Agora eu gostaria, Patrícia, até a, a Dani Emerson, né? Ela perguntou: onde que a doutora Patrícia atende. Então, Patrícia, muito obrigado e eu gostaria então que se você passasse então as informações para quem quiser ler, consultar eh, e, e para esclarecer as dúvidas. Até você estava me falando antes do, do de a gente entrar aqui nos bastidores da forma que você age também. Isso é muito importante, que as pessoas às vezes ficam um pouquinho receosas. Ai, mas eu não vou ter dinheiro para conversar com a doutora Patrícia. Então, uhum. doutora, obrigado aí. Então, finalizando, a senhora então é, é, pode pa passar os telefones e a forma e como faz para conversar uhum. com você. Eu é que agradeço essa oportunidade de estar aqui uh, conversando sobre um tema que me é bastante uh, uh, que eu gosto muito, que é que é o direito previdenciário. Eu já atuo nessa área há mais de 10 anos e o direito previdenciário, ele é muito dinâmico, ele altera muito todo o tempo e, e eu gosto muito de, de estudar o direito previdenciário e mais ainda de, de poder ajudar as pessoas a, a conscientizar disso mesmo de que é importante esse, esse estudo esse diagnóstico da sua previdência e uh, eu fico à disposição até para as perguntas que vierem aqui para o jornal podem me encaminhar, estarei respondendo a todos, inclusive perguntas pontuais uh, enfim de casos específicos vou estar respondendo, não tem custo nenhum isso uh, eu atendo no escritório de Blumenau, mas tenho também uma parceria aqui em, em Pomerode, com o Dr. Tarcísio e Dr. Alessandra, né, como já foi colocado no início e uh, o telefone lá do Escritória 30356564 e também tenho o da do jornal, que enfim, entrando em contato aqui, eles estarão me repassando. Isso não vai ter. Eu, eu até gostaria de deixar bem claro que não tem custo nenhum esse, esse levantamento. a ah, quanto trazendo a carteira, por exemplo, há quanto tempo eu tenho de contribuição, quanto tempo falta para me aposentar esse cálculo, esse estudo, não tem custo nenhum para a pessoa, então a gente faz, esclarece, tira as dúvidas. Com muito prazer. Obrigada a todos. Obrigada Todo mais uma vez. Obrigada, Mani. Obrigada, Patrícia. Então, a gente encerra aqui desejando a todos uma boa noite. Lembrando que essa live fica disponível no Facebook do Jornal de hoje e também no nosso site. E aguardamos vocês numa próxima sobre diversos outros temas aí que a gente tem para abordar. Boa noite. Quer garantir a segurança da sua casa, estabelecimento ou veículo? Conheça a Craft Segurança. Serviço de monitoramento 24 horas, monitoramento de imagens, instalação de alarmes e câmeras de circuito fechado, rastreamento de veículos e muitos outros. Conheça a Craft Segurança para saber mais sobre os serviços de nossa empresa. Rua Alex Barros, 160, Centro. Fone: 3387-1282. Elemental Fitness, a academia que pensa em sua saúde em primeiro lugar. Musculação, personal training, avaliação física, treinamento funcional, jiu-jitsu e muito mais você encontra aqui. Venha treinar e se exercitar com a gente. O Alex Farrots, número 99 Centro. Simplificar é a arte de tornar tudo mais fácil. Conheça a Unifique, uma empresa criada para simplificar a sua rotina. Internet banda larga ilimitada com a qualidade da fibra ótica. Planos de telefonia fixa para diferentes perfis. E TV por assinatura com canais em HD para toda a família. Porque no fim do dia, o que a gente realmente quer é se conectar com o que nos faz mais felizes. Unifique, a tecnologia nos conecta.